Gente, sorte minha que eu não posso levar trote, porque se ficar falando comigo assim, nunca vai ouvir. Bem. Após o sinal, diga seu nome e a cidade de onde está falando. Sua chamada está sendo encaminhada para a caixa postal e estará sujeita à cobrança após o sinal. Antedegemon. Quem é? É o amigo do Antedegemon. Será que não tem ninguém com esse nome? Claro que não. Tu acha que vai existir alguém chamado Antedegemon? É, isso é uma coisa lógica, só que eu só queria saber quem é. É aqui? É o amigo do Antedegemon. Meu Deus. Ô, meu querido, qual é o teu nome? Meu nome? É. Meu nome é Antedegemon. Ai, meu Deus, Cristo. Não, tô falando sério, quem é? Não, é que aqui, na minha casa, todos os meus irmãos chamam Antedegemon. E todos os meus amigos chamam Antedegemon. Olha com a voz de uma pessoa que chama Marcos. Marcos? É. Mas aqui não é o Marcos, aqui é o Antedegemon. Não, tô falando sério, é o Marquinhos. Marquinhos? É. Eu não conheço nenhum Marquinhos. Todas as pessoas que eu conheço se chamam Antedegemon. Ai, meu Deus do céu. Quem que tá falando? É a Gabriela. É a Gabriela? É. Ah, então. Você não tá querendo conhecer o Antedegemon? Não, obrigada. A gente podia combinar alguma coisa assim. Não, agradecida. Agradecida? É. Mas por quê? O que você tem contra o Antedegemon? Ô, meu querido, tu vai falar teu nome agora ou já? Tu quer que eu fale meu nome? Aham. Eu vou falar. Fala. Meu nome é... Antedegemon! Eu sei que é o Marquinhos, meu. Fala logo. Marquinhos? É. E que Marquinhos? Da onde? Da onde que você me conhece? Você é o ex-namorado da minha prima. Eu sou ex-namorado da sua prima? É, da Como... Maite. Maite? Puta, tu tem uma prima que chama Maite? Tenho. Eu acho mais bonito... Antedegemon! Fala logo o seu nome, infeliz! Tu quer que eu te fale? Quero. Eu não tenho o menor problema de falar meu nome. Não, só que o pessoal não acredita. Antedegemon, de novo. Não é Antedegemon, é Antedegemon. Tu tá falando que o nome dele é Antedegemon. É Antedegemon! Meu nome é Antedegemon! Alô? Alô? Quem é? Quem é agora? É a Mariana. A Mariana? É. Aqui é o Antedegemon. Marquinho, é você? Que Marquinho? Não é você. Não é. Não é ele, Gabi. Alô? Alô? Quem é? É o Antedegemon. Oi, infeliz. Amor, por favor, fala quem é. Tu quer que eu fale quem é? Quero. Eu vou falar. Ele tá procurando o Antedegemon. Não é Antedegemon, é Antedegemon. Ah, espera um pouquinho. Alô, alô, alô? Alô? Quem é? Você não quer falar com ninguém? Bem, então você desliga. Eu quero falar com o Antedegemon. Vou desligar na cara dele, pode. Vou desligar na minha cara? Ninguém desliga na cara do Antedegemon. Eu vou desligar na cara dele, Gabriela. Tchau. Tchau. Após o sinal, diga seu nome e a cidade de onde está falando. Sua chamada está sendo encaminhada para a caixa postal e estará sujeita à cobrança após o sinal.
Alô? Bom dia. Oi. Nós viemos lhe buscar. Venha conosco. Alô? Venha conosco para o nosso planeta. Que reza é? Você tem que vir com nós. Você quer reza? Nós vem buscar você. Ah, tá certo. Então vem me buscar. Qual o seu nome? Vai falar não ou vai deixar de palhaçada? Mestre quer que leve você. Ela desligou, mestre. Ligue outra vez, imbecil. Liga! Liga! Vai, locutor. Diz que eu estou. Alô? A sua ligação caiu, não foi? Não, não caiu não. Eu desliguei porque quis mesmo. Você desligou porque quis? Foi. E vou desligar de novo, se não deixar de palhaçada. Por favor, não desligue. Mestre quer falar com você. Que mestre porra nenhuma, meu amigo. Oxe, Deus bom fazer, dia. Não. Você virá conosco. Sim, a vozinha de computador. Não sou burra, não, tá? Vá procurar o que fazer. Você é, sim. Ela desligou. Tá vendo, chefe? É melhor eu ligar. Liga! Liga! Alô? Tô no celular, falando de um bar. Bebi todas pra poder ligar. Tá certo. Perdi um grande amor, não sei o que fazer. Amiga locutora, liguei pra te dizer. Manda um recado e um beijo meu, eu sei cantar. Continue? Não, não vou continuar. Quem é? Sei que ela não perde um programa seu. Mas não abre a porta nem tem celular. Prossiga? Não vou prosseguir. Então só tem um jeito dela me escutar. Vai, locutor. Você virá conosco? De jeito nenhum. Então nós vai continuar cantando pra você. Ah, pois cante. Secretária, que trabalha o dia inteiro comigo. Estou correndo um grande perigo de parar num tribunal. Você sabia que aqui tem Bina? Secretária! Aqui tem Bina. Chame ela. Chame ela, hein? Bina. Chame ela. Cadê? Bina? É Bina, é? Mestre, ela vai chamar Bina pra falar com nós. Eu também quero falar com Bina. Será que Bina vem com nós? Acho que sim. Alô? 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 Quem é? Tô num bar. É Bina, é? É a p*** que pariu. De novo? Liga! Liga! Alô? Quem fala? Quando é que você vai deixar de perturbação? Quando você decidir vir com nós para nosso planeta. Que planeta de merda nenhuma, meu amigo? Oxe, deixa de palhaçada. Venha com nós. Chame a p*** que lhe pariu pra ir com você. Eu não tenho o número dela. Nem gostar da sua voz. Eu não sei o que fazer, você tá me atrapalhando. Me perdoe, mas você tem que vir com nós. Não vou com ninguém, meu amigo. A única pessoa que eu vou que me chamar é Jesus Cristo. Você é muito bonita. Tem que vir pra nosso você planeta. Você me conhece? Conheço sim. Conhece não. Pesco sim. Conhece não. Conheço sim. Nós tem radar. Ah, tem radar? Então diz meu jeito, então. Nós sabe que você mora no Bessa. E é. Lógico, o número diz tudo. Não, o nosso computador que diz. Que conversa é essa? Estamos falando sério, Bina. Que Bina o quê? É melhor vir com nós. Ah, é. Já tô indo com vocês. Já tô indo, tchau. Ei, mestre está se irritando com você. Problema dele. Eu tô pegando ar. A story, faça que nem pneu velho. Story quando enxeriar. Eu tô pegando ar, Bina. Yeah. É melhor você vir com nós. Nossa. Mestre não gosta de ficar bravo. Yeah. Sim. Nem eu. Daqui a pouco eu tô ligando pra polícia, isso sim. Ligando pra quem? Tchau. O que ser, polícia? Olha, não ligue mais não, porque eu não vou atender. E se atender agora, quem vai atender é o pessoal quando chegar. E vai dar certo pra vocês. Bina. Bina o c...
Não ligue mais pra mim, viu? E quem é que tá ligando pra você? Você está ligando pra nós. Ah, tá ligando. Como eu tô ligando? Diz aí. Quando você pensa em nós, você liga pra nós. E é? Sim. De que forma? De uma forma que nós não sabemos explicar. Ah, tá certo. Bina. Bina não... Você tem namorado, Bina? Sou casada. Que bom. Mestre também quer casar com você. Comigo? Ele vai casar com a... Oi, tchau, que eu não tô falando nada, não. Ei, tenha calma. Povo nervoso, né, mestre? Sim. Liga, liga! Alô? É que o nome não tá correto. Seu nome é Bina mesmo? Olha, eu já disse que meu nome não é Bina. Ah, não? Bina se encontra? Oh. Nós quer falar com ela. Deixa de palhaçada. Isso é feio. Você não tem o que fazer, não, eu tenho. Nós também tem. Não parece. Coisa nós chata. Quer que você venha para nós. Já pensou alguém ligando pra você, lhe perturbando igual você tá fazendo, lhe perturbando o dia todinho? Já pensou como é chato? Nós tá trabalhando. Tá trabalhando, você tá vagabundando. Passar troco não é trabalho, não. Nós trabalha, sim. Homem, se nós for tem homem, que... se for mulher, então você tá coçando. Isso nós, assim. Nós tem que trazer pessoas para o nosso planeta. Eu sei qual é o planeta de vocês. É o planeta da maconha, então muito é muito doido. É, menina, pegue leve aí. Então, até pega leve, pegue leve, eu digo eu, meu amigo. Ei, pega. Tá viajando, né? Pegue leve aí, minha irmã. Você tá viajando, né? Você agora pegou pesado, ah, tá peguei pesado. E foi, peguei pesado. Pode dar treta essa resenha aí. Resenha. Então, resenha tá na cabeça de vocês aí. É, o bicho vai pegar, né? Vai. O bicho já pegou. Peraí, que eu vou passar pra outra pessoa aqui. Passa pra Bina, que nós quer falar com ela. Alô? Bina? É você, Bina? Bina? Alô? Não vai conseguir desligar, Bina. Nós tem poder. Você não conseguirá. Que é arrumação de Manu, viu? Eu tô sabendo já. É arrumação de Manu aí do colégio, viu? Nós não... Nós um c... Ah, pra p... que pariu. Só... Vão tomar no c... Povo nervoso, né, mestre? Que morreu.